Estimada aquí de Nos Noticias, nos atreve información en hobby importante camina cu mener Harris Cote, tabisa cu hipódromo ta hobby positivo pa Corshow, pero también nos tengo visa cu nos a conversar cu Anthony Godet y nos a baitena hipódromo camina y también ta muestra pa qué motivo ahí le porta nan ta será y camina que saque lo por 13 hobby beneficio pa Corshow. Esta espera cu pronto y saque lo por bay an. Ata nos para adelante e porta di Almirante Pedro Luis Brion e porta nanta na Candal. Kiko Mener Godet por conta nos ofre di Esaki. Bom, Esaki ta é consequência di e falta di toma di decisão pa hipódromo Almirante Pedro Luis Brion ta funciona. Pa di mo ku e ta cria ku pe trabalho pe snang desempregado e tanho pa snang stigma bestia po bin akudi na e hipódromo Magnanan pa sin ki nos pone recreação adicional. Então, lamentar que o governo de Corshow ainda não toma a decisão para donar a sudoca of a investigação local e permitir necessário para o hipódromo poder abrir, para assim que nós possamos criar mais investigação local e também para atração internacional que trata a carreira de cabalho. Na Corshow, tem diferentes gente que posta riba carreira de cabalho, riba país do exterior. Também um motivo para a sua caso aqui não está local para também a permitir necessário para ser aqui e lugar aqui bem rendável um dia mais é parte mais importante tá crescimento de cupo de bol e aqui não tem criação de mais ou menos 900 cupo de bol se o governo consegue tomar a decisão mais lhe está possível então vamos esperar que entrevista que não lo abre o ovo de ministro não em questão seguro nesse caso não ministro Jardim para tomar a decisão necessária para portar aí para abrir para receber tanto local não como turista não e também para e cabai não aqui não começar a se não trabalhar não essa carreira de cabai para ser que consegue o seu povo bem acudir e ganhar centro de recreação adicional.